Olá, eu sou o Flávio e esta é a segunda aula de automação industrial. E hoje nós vamos falar sobre contatoras. Praticamente tudo que você tem de controle dentro de uma fábrica precisa da contatora lá para você poder acionar. Então nesse vídeo eu vou te ensinar o como usar ela e para que ela serve. Vamos lá, vem com a gente! Bom pessoal, uma contatora tem um funcionamento muito parecido com um relé. Inclusive, se você quiser conhecer melhor sobre relé, acessa aqui em cima o link que nós temos um vídeo explicando no detalhe como que o relé funciona, para que serve. Seguindo aqui, na contatora, nós temos alguns recursos melhores, mas o funcionamento dela é igual a um relé. Então imaginem que aqui dentro nós temos uma bobina, é acionada essa bobina e a bobina faz aqui os contatos. Por isso, inclusive, que se chama contatora. Agora, a grande diferença entre uma contatora e um relé é que a contatora ela tem a capacidade de contato muito maior do que um relé. Por isso, ela é muito aplicada nas fábricas, nas indústrias, onde nós temos equipamentos de muito maior potência. Um relé não seria capaz de acionar um motor de alta tensão com alta potência. Já a contatora, sim. Então essa é a primeira diferença. A segunda é que a contatora ela tem um número maior de contatos. É como se eu tivesse aqui numa única contatora várias contatoras aqui dentro. Ou seja, ao ligar essa contatora, ela liga vários equipamentos ao mesmo tempo. Liga ou desliga. Então são basicamente essas diferenças. Mas vamos agora lá com o Mauro Trajano, que ele vai explicar melhor para a gente. A contactora é um dispositivo muito parecido com um relé eletromecânico, só que ela é de maior potência, ela suporta maiores correntes e maiores tensões de arco voltaico nos seus contatos. Né? No caso, essa contactora, ela tem uma bobina própria para receber aqui 110 volts, né? No caso pode ser 127, 50 ou 60 Hz. E a gente utiliza aqui no laboratório da Lader para fazer acionamento de motores, partir de estrela-triângulo, todas essas coisas. Observa que tem 4 contatos, né? Todos esses contatos são do tipo normal aberto, aqui está escrito NO. É fácil saber, se você não tiver escrito ou tiver apagado isso aqui, é fácil descobrir com o aparelho medindo continuidade. Na hora que ocorre a formação do campo, né, o núcleo é atraído para dentro do campo magnético. Né? Então esse movimento aqui que vocês estão vendo, também tem uma molinha que faz voltar e tudo mais. Né? Esse movimento é o movimento de fechamento da contactora. Como é que eu vou fazer para descobrir se o contato é do tipo NO ou NF, se não tiver nada escrito? Bom, eu vou pegar aqui o meu aparelho, está na escala já de continuidade elétrica ali, né? E vou medir a continuidade aqui. Ó, tá aberto, né? Na hora que for energizada a bobina, ele vai fechar. Esse aqui, por exemplo, também vai estar aberto, né? Vou medir aqui, tá aberto. Fechou, né? Ocorreu o campo magnético, houve fechamento. Então nós temos 4 desses aqui normais abertos, na hora que fecha, o que o campo atrai o núcleo, faz o fechamento. É interessante nós abrirmos essa contactora para ver realmente o que tem dentro dela. Então tem um parafusinho aqui que vocês estão vendo, né? Eu vou desatarrachar. Né? Então, e tem um outro também aqui, né? Então, aqui tá. Olha como é que ela é por dentro. Tem a mola que faz o retorno do núcleo. Esse é o núcleo que tá ligado aos contatos, né? Ele que se movimenta para fazer abertura e fechamento de contatos, faz esse movimento aqui, ó. A mola que impulsiona ele
de volta, né? Ela faz um movimento de retorno. E ele é atraído por quem? Ele é atraído pela bobina. Para, aqui nós temos várias espiras nesse enrolamento, né? É, os dois conjuntos formam um núcleo de ferro, eles se encaixam, né? E uma coisa interessante de ser observada é que esses contatos, eles são laminados. É, esse núcleo é todo laminado, ele não é maciço. Eu tenho várias lâminas sobrepostas separadas por uma camada de cera ou de verniz, né, que não deixa ocorrer fluxo de corrente no sentido ortogonal ao campo, que seria um desastre completo. Esse núcleo poderia aquecer, né, e aí eu teria problemas com relação à bobina, né, verniz, enfim, a contactora não poderia funcionar se não fosse desse jeito. Não se fabrica contactora com núcleo maciço. A mesma coisa ocorre com os motores, com os transformadores, né? Tem que tomar esse cuidado, porque existe uma corrente chamada corrente de Foucault, que é ortogonal ao nosso campo magnético, né? E vai fazer a diferença, vai fazer total diferença. Então vamos remontar aqui a contactora, né? Vou ver se eu consigo montar ela agora, né? Aqui. Então ela vem aqui. Acho que é o contrário. Pronto. E então a gente volta a parafusar. A gente às vezes tem que fazer isso até para poder fazer uma manutenção, fazer a limpeza de contato, coisas desse tipo, né? Mas é interessante saber como funciona por dentro, porque você vê a coisa acontecendo, mas não tem ideia de como funciona por dentro, né? Nós temos também um artifício interessante quando você precisa utilizar uma quantidade maior de contatos. É o nosso conjunto aqui, ó, de contatos auxiliares, percebe? Esse conjunto ele é colocado encaixado aqui na contactora e ele te fornece, na hora que a corrente passa pela bobina e que atraca, né, a contactora atraca, você tem esses quatro contatos. E somados a esses quatro, você ainda tem os contatos auxiliares que você pode utilizar para fazer outras coisas. É uma maneira que você tem de multiplicar os contatos da contactora. Né? Legal, Trajano. Mais uma vez, muito obrigado, viu? E olha, pessoal, o Mauro Trajano, ele é diretor lá da Lada de Treinamento. Então, com essa parceria que ele tem aqui com a gente, ele deixa à disposição de vocês o curso de Lader online, para você poder fazer a programação que é utilizada lá na automação industrial. Manda para a gente um e-mail no canal brincandocomideias@gmail.com. A gente te entrega um cupom de desconto para você fazer o treinamento de Lader online de qualquer lugar que você esteja, tá bom? E aí você recebe o certificado reconhecido pelo CREA para você entrar realmente nesse mercado. Nosso objetivo dessa série é deixar à disposição de vocês conhecimento e algumas parcerias, alguns acessos para que você possa entrar no mercado, tá bom? Da mesma forma com a ALRESID, a Associação Brasileira de Automação Residencial e Predial. Então, falando de automação residencial, que é o futuro, olha, gravem o que eu estou falando. Esse mercado ali já tem um tempo, ficou um tempo ali muito desconhecido, a tecnologia está evoluindo muito rápida, então a gente vai ver esse mercado bombando logo logo. E já está faltando gente no mercado, tá? O pessoal lá da ALRESID diz pra gente que eles precisam de gente trabalhando para poder fazer as instalações, as integrações. Veja lá no site da ALRESID, lá eles já têm cursos profissionalizantes, certificados pelos fabricantes. Então faz um curso, o fabricante te certifica para você poder começar a instalar os equipamentos deles. Realmente tem muita oportunidade aí no mercado, tá? Tô te dizendo realmente, aqui o canal Brincando com Ideias, ele quer ser seu parceiro, se você tiver interesse nesse ramo, é um excelente caminho, tá bom? E também obrigado ao Alfa 3D, parceirão nosso, que temos lá a impressão 3D, com eles nós fizemos esse brinquedo aqui, esse display, e se você quiser também fazer o seu projeto,
faz o seu desenho em 3D, manda para eles lá, que eles te entregam a sua peça impressa com uma qualidade muito legal. Bom, muito obrigado a sua participação mais uma vez. E olha, te espero aqui no próximo vídeo. Até mais!